Fala galera, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim fazer um vídeo super rápido para vocês, tá? Barulho na traseira da moto, o que é? Bom, para você que não sabe o que é, geralmente o barulho na traseira da moto, vou estar explicando aqui para você, tá certo? Primeiro, o principal barulho que pode estar tendo na traseira da sua moto é no fato da corrente, tá? Tá com uma folga um pouco, digamos que grande, entre aspas, certo? Aí você vai pegar ou vai usar uma régua para medir, tá? Aí você vai fazer assim, vai colocar uma régua e mais ou menos na parte de cima e na parte de baixo da corrente você vai medir aqui. Aqui tá falando sobre a folga da corrente, ó. Basicamente é só você, pera aí, ó, 3 centímetros tem que ser a folga da corrente da moto, certo? Bom, feito isso, tá? Desde que você já tenha visto aí a folga, tá? Exatamente como tem que ser, tá certo? Aí o que você pode fazer? Não sendo aqui no caso a corrente da moto, pode ser outra coisa que faz barulho, o apoio, tá? Para quem vai atrás, faz bastante barulho mesmo. Se tiver essa capa, faz barulho, tá? O cavalete central da moto, o apoio lateral também faz barulho, tá? A carenagem da moto, se tiver solta, com parafuso aqui, ó, se não tiver fixo, também faz barulho. A placa, se a placa estiver solta, tá certo? A lanterna, se a lanterna estiver solta, também faz barulho. Lâmpada solta. Essa alça aqui, se tiver baú, se tiver coisa dentro do baú. Aqui, o paralama faz barulho, tá? A placa, se a placa estiver solta aqui, tá? A lanterna, tá certo? Se tiver lente solta, lente aqui, parafuso, alguma coisa solta, lâmpada, tá? Essa alça aqui, se tiver baú na moto, pode fazer barulho, alguma coisa que está dentro do baú, certo? Amortecedor traseiro pode fazer barulho, tá? A roda, geralmente se tiver com rolamento precisando trocar. Sistema de relação aqui da moto também precisa trocar, tá certo? Se a sua moto tiver baú aqui igual a minha, que toda bis tem, né? Então, só você abrir aqui, você pode estar checando aqui, ó. Pode estar fazendo barulho a trava do capacete, tá certo? Alguma coisa solta aqui. O próprio aqui, esse baú aqui tá solto. Só você apertar esse parafuso aqui, ó, que é o que solta o baú. Nesse modelo que tem um medidor de combustível aqui, solta aqui. Solta não, você aperta aqui, ó. Aí pronto, não vai fazer mais barulho. A tampa, essa tampa que solta, tá? Aqui não tiver travando direito aqui, ó. Se não travar direito, pode acontecer isso também, certo? Banco, quando ele fica encaixado fora, ele pode fazer barulho. Então sempre quando você encaixar o banco, você, ó, encaixa aquele, esse aqui, ó, de lá primeiro, ó. Agora eu já expliquei, de lá, e depois você empurra daqui pra lá. E vai, ó. Pronto. Fechou, tá fechado, certo? Beleza. Isso eu costumo fazer barulho na moto, na parte de trás. Simples, não? Super fácil. É só isso que vai fazer barulho. Lógico, o raio da roda também pode fazer barulho, mas no mais é isso mesmo, tá certo? Foi um vídeo super simples, super prático, super rápido, só para explicar para você aí o que pode estar fazendo barulho. Até banco da moto, se estiver solto, pode fazer barulho. Então é isso. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no canal, curte, compartilha. Até o próximo vídeo, falou e tchau.